Boa noite a todos. Que nos abençoe Jesus. Já havia transcorrido naquele tempo algumas horas. Naqueles instantes, Pedro já estava completamente perdido. Cabisbaixo, recordava-se da palavra de Jesus, que quando ele negasse pela terceira vez, o galo cantaria. E o galo já havia cantado. Havia transcorrido também alguns momentos e encontraríamos o corpo de Judas balançando em uma corda em uma figueira. O desespero fora tamanho que o seu plano não havia dado certo, que ao invés de enfrentar a verdade e as consequências de seus atos, decidira por tirar a própria vida. Transcorrer ainda um pouco mais o tempo e encontraríamos agora Jesus sozinho, abandonado por todos os seus amigos, por todos os seus discípulos, mas não pelas suas mulheres, Joana de Cusa, Maria, Marta, sua mãe, Maria ao longe de Magdala, somente João, o evangelista, conseguira seguir aquele terrível momento junto da mãezinha de Jesus. E fora diante dos portões de Efraim que Jesus caíra, e naquele momento um dos centuriões empurrou um homem da Cirineia para auxiliar Jesus a carregar a cruz até o Gólgota. Transcorrer ainda mais o tempo, e nesse instante vamos encontrar Jesus já levantado, olhando toda aquela multidão de cima, quando subitamente narram as tradições que um raio luminoso rasgou os céus. Se dermos um passo atrás, podemos ver que Emmanuel, no livro A Caminho da Luz, narra que apenas uma pessoa foi defender Jesus. Foi Lívia Leitura, que, indo ter com Pôncio Pilatos para tirar Jesus daquele suplício, observou ao longe o céu rasgar-se e anjos começarem a ir na direção da cruz. Já o espírito Amélia Rodrigues narra que quando Jesus estava no alto da cruz, aquele mesmo clarão abriu-se e três anjos desceram e começaram a ter com Jesus. E o primeiro disse: Senhor, caminhei junto de ti por toda a existência. Foi junto de ti que nós levamos luz aos olhos das pessoas, que nós levantamos os ânimos de todas as pessoas combalidas, que nós devolvemos a esperança, o ânimo, a fé em todos os corações abandonados. Mas, Senhor, há pouco, observando Pedro negado por três vezes, eu sinto que falhei na minha tarefa. Peço-te perdão e para seguir nesse momento. Eu sou o anjo da fé. Dei um passo atrás. Logo em seguida veio outro anjo e disse: Senhor, já pelas tuas mãos curamos centenas de milhares de pessoas. Devolvemos o caminhar a tantas pessoas paralíticas, a musicalidade ao ouvido dos surdos, limpamos lepra em centenas de pessoas. Trouxemos novamente o riso àquelas mãezinhas que carregavam os filhos com alguma deficiência. Mas acompanhando Judas em seu momento crítico, sinto que falhei. Pois, Senhor, permita-me retornar contigo, pois eu sou o anjo da esperança. Veio o terceiro anjo, aproximou-se de Jesus e começou a recordar os milagres da multiplicação dos pães e dos peixes, de tudo que Jesus havia feito, todos os seus exemplos, a sua doação, suas peregrinações, as suas palavras. Mas, Senhor, eu também falhei, porque eu agora olho na multidão
e não vejo seus amigos, os mais próximos que beberam diretamente na fonte do amor mais puro que tem na terra. E porque falhei, desejo retornar contigo. Eu sou o anjo da caridade. Foi naquele instante que Lívia Ventúlio observava de longe que Jesus levantou os olhos aos céus e disse: Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Talvez seja o clarão nesse momento que descreve os testamentos, mas desceu um anjo que brilhava mais do que todos os outros três e disse: Senhor, meu Pai me enviou para que junto de ti eu pudesse ficar com a humanidade. Que desejas? Eu desejo que você fique com a humanidade para todo sempre e eu estarei contigo. Ok, Senhor. Jesus então olharia para aquela multidão e disse: Pai, receba o meu espírito, porque tudo está consumado. E aquele anjo, abraçando Jesus, disse-lhe: Eu ficarei com a humanidade para todo sempre, porque eu sou o anjo da misericórdia. Nesse momento, divergem as opiniões. No momento da despedida de Jesus do corpo físico, ele perdoou a humanidade. Muitas pessoas dizem que ele perdoou todos os nossos erros e por isso ele salvou as nossas almas. Penso ao contrário, pela lei de causa e efeito, que sim, Jesus nos perdoou. Ele jamais diria aquilo da boca para fora. Jesus não é nenhum de nós. Ele perdoou a humanidade inteira, porque ele sofreu tudo de pior que alguém pode sofrer. Todos os amigos o abandonaram. Ele estava sozinho na cruz. Não, ele estava ligado diretamente a Deus. Então Jesus sim nos perdoou, mas de nenhum modo ele nos eximiu de nossos erros, de nossos atos, de nossas falhas. Por isso que ele pede para que o anjo da misericórdia fique conosco até o final dos tempos, porque ele sabia e ele sabe quanto tempo nós vamos demorar para deixar de errar e ajudar na evolução do planeta e para nós progredirmos espiritualmente também. A lição do perdão foi a última lição de Jesus. E talvez uma das mais importantes. Digo talvez porque o tema é hoje. Se fosse outro tema, porque todas as mensagens de Jesus são mensagens importantes. Mas o perdão está ligado diretamente à caridade. A caridade foi a primeira mensagem de Jesus. E ele, em todos os momentos, carregava a caridade consigo até o momento de despedir-se da terra, do corpo terreno. Então, Allan Kardec, na questão 883 do Livro dos Espíritos, ele indaga qual o verdadeiro sentido da palavra caridade, qual a entendia Jesus. E a resposta é benevolência para com todos. O que é benevolência? Bondade. Bondade para com todos. Quando os apóstolos voltam da estrada de Emaús, dizendo que viram Jesus, Tomé não acredita e fala: não, eu só acredito vendo. Então Jesus aparece na casa onde estavam os apóstolos e diz: Tomé, toca na ferida. Olha a bondade de Jesus. Atendeu a ignorância de um dos amigos mais próximos que ele tinha. Em nenhum momento ele julgou Tomé, mas ele falou: tu crês porque viu. Bem-aventurado aquele que não viu e crê. Podemos recordar também no livro, há 2000 anos, novamente, quando o orgulhoso senador Publio Lentulus vai ter com Jesus. No instante em que Jesus crava os olhos nele, ele cai de joelhos. E Emmanuel anota os pensamentos: quem seria aquele homem, aquele ser capaz de colocar o senador de joelhos? O orgulho não deixa
o pensamento de Públio Lentulus em nenhum momento. Até no encontro com Jesus, se dermos um passo atrás nessa história, veremos que dias antes dele decidir se encontrar com Jesus, porque a sua filha estava doente, ele tem um sonho em que juízes, como se ele estivesse de frente a juízes, e os juízes dissessem para ele: você está no momento derradeiro da sua existência. Não da existência carnal, poucos anos, mas da existência espiritual. Aproveite, porque é uma chance única. E ele vai ter com Jesus. E ele não aproveita, por conta do orgulho. Mas Jesus, mesmo assim, advertindo, sabendo de tudo que ele carregava, do patriciado, do orgulho do senador, de tudo aquilo, ele atende à vontade daquele pai desesperado e cura a sua filha. Aquele ser bondoso, ele olha para um cobrador de impostos e diz: hoje eu vou na tua casa, jantar na sua casa, Zaqueu. Então ele não julga as pessoas, ele dá-se com bondade a todo momento. Quando falamos de Jesus, recordamos de sua mãe. Quando Maria volta e diz aos apóstolos: ele apareceu para mim, eu o vi. E eles dizem: mas a ti? Ele apareceu a ti, julgando por ela ter sido uma meretriz. Então a mãezinha da humanidade olha para ela e diz: eu acredito em você, minha filha. Benevolência para com todos, bondade para com todos. Isso todos nós podemos fazer. Quando nós vamos olhar no dicionário, é muito simples a definição de benevolência. Ela se mistura com a segunda resposta dos espíritos ao que Jesus entendia como caridade, que é indulgência para com todos. O que é indulgência para com todos no dicionário? É benevolência, é estar disposto a perdoar. Então, quem aqui está disposto a perdoar? A desculpar alguém que me fechou no trânsito? A desculpar alguém que pediu para desligar a conversa do WhatsApp para vir sentar na mesa? Ou, acima de tudo, nós acompanhamos no nosso país uma polarização política há mais de 10 anos. E se formos entender como trabalham os espíritos obsessores, vamos ver que é de uma forma muito organizada. Porque na última eleição, famílias se separaram por conta de uma visão dessa ou daquela. Amigos transformaram-se em inimigos. E uma população que todo mundo diz ser o coração do mundo e a pátria do Evangelho está dividida, uma de cada lado. Onde está a benevolência? Onde está a indulgência? Onde está a disposição para ouvir, para perdoar? Então, o movimento espírita surge em momentos que, ao invés de se unir, começa a se dividir. E o Pacto Áureo, feito há quase 100 anos, nós podemos, o Pacto Áureo que foi, cada estado brasileiro colocava o espiritismo de uma maneira. Então as federações se uniram, fizeram um pacto e todos começaram a seguir o mesmo regimento, para ter uma união. Então, num momento tão delicado como estamos, não vamos ser de direita, de esquerda, de frente, de trás, de cima ou de baixo. Sejamos bondosos. Vamos ouvir. Não vamos entrar numa conversa para convencer o outro. Uma conversa sadia, um ouve o outro. E cada um sai feliz e pega de aprendizado aquilo que quiser. Mas porque a impaciência reinando hoje em dia, todo mundo quer a coisa muito rápida e seja feita a minha vontade acima de qualquer outro, nós estamos deixando aquela união, o amor e todo o comprometimento reencarnatório que nós fizemos antes de voltar. Por quê? Por conta de uma simples posição. Nós estamos aqui para crescermos,
Uma das leis é a lei da sociedade. A pandemia demonstrou claramente que nós necessitamos um dos outros. Fazer uma palestra pelo computador é muito simples. Me tranco num quarto e faço. E quem está ouvindo? Toca o telefone, a filha chama, o filho chama, o marido ouve música alta, a esposa seca o cabelo. Aqui não tem esses ruídos. Aqui nós estamos trocando energias o tempo inteiro. Então, tenhamos essa disposição, se não para perdoar, pelo menos para desculpar. Narra a tradição espírita que logo depois de desencarnar, Jesus foi até o Vale dos Suicidas resgatar Judas. Indulgência para com a imperfeição alheia. Cita os exemplos de Jesus, porque ele é o nosso exemplo e guia, modelo e guia. Então, ele sabia da imperfeição do amigo. Por diversas vezes ele diria a Judas: Judas, cuidado com o peso da bolsinha, porque era Judas quem carregava as doações em dinheiro que o grupo recebia. Então, tenhamos nós indulgência, primeiramente, para com as pessoas que moram junto de nós. Pode não ser a família que queremos, mas Deus nos ouve e é a família de quem necessitamos. Então, benevolência para com todos é o primeiro caractere da caridade, como entendia Jesus. Indulgência para com a imperfeição alheia é o segundo. E o último é o perdão das ofensas. Nesse momento, eu me recordo de Deus, nosso Pai, que nos dá a oportunidade diversas vezes de reencarnar. Então, Ele perdoa os nossos erros e, através da reencarnação, nos dá uma chance para nós repararmos o mal que nós cometemos no passado. Então, a reencarnação é sim uma bênção, é o perdão de Deus aos nossos males. Nós falamos no Pai Nosso: perdoa as nossas dívidas, e Ele perdoa, nos dá uma nova chance. E nós, como nós seguimos ante as faltas que nós temos? Por um acaso, quando nós cometemos algum equívoco, algum engano, um erro, uma falha, uma falta, porque todos nós cometemos e vamos cometer, é mais fácil pedir perdão para a pessoa ou sofrer em silêncio, gerando a consciência de culpa? Eu não sei vocês, mas eu sou o campeão das discussões depois que elas terminam. Porque acontece discussão no trabalho, discussão em casa. Então, depois eu pego o carro e tudo que eu queria falar eu falo para o volante. Né? Ainda bem que o volante não usa, senão um airbag estouraria no meu rosto. Não é a maneira certa de lidar com isso. É a mesma coisa que a gente conversar com um travesseiro à noite. A gente deita a cabeça, fala dos problemas e as soluções aparecem. Não, o travesseiro não responde, é um ser inanimado. Eu já narrei aqui, oportunamente, algum tempo atrás, que eu fui numa obra de caridade, achei que era um espírito conversando comigo através de batidas. Faz mais de 20 anos isso, faço 40 o mês que vem. Era um jovem que sempre imaginou ver espíritos para todo lado, com curiosidade. Então eu conversei, ele era um galho de uma árvore que batia na janela. Por 9 noites da minha vida, eu conversei com um galho de árvore, o galho mais sábio do mundo. E foi aí que eu percebi o quão eu estava me fazendo solitário. Né? E pode parecer absurdo, mas isso é verdade. Então, foi aí que eu aprendi que eu vou cometer erros, assim como já cometi. E, ao invés de ficar remoendo aquele erro, remoendo, porque aí só eu vou ficar doente. Então, estava na hora de eu começar a me perdoar, porque eu realmente errei. E tem uma passagem muito bonita no livro Boa Nova, de Humberto de Campos, por Chico Xavier, que Humberto de Campos conversa com Judas e ele não se importa mais com o que nós brasileiros fazemos e algumas pessoas ao redor do mundo também, que é a malhação de Judas. Hoje já não existe mais.
Mas posso dizer que na minha época, lá nos anos 80, eu lembro dos Judas amarrados no poste, as pessoas indo bater, porque ele já havia se perdoado. Então, quando uma pessoa se perdoa de ter cometido um erro, não adianta porque ficar relembrando ela mais do que ela cometeu, atacando a pessoa, que é o tribunal da internet hoje em dia. Sigamos com a consciência limpa, sem medo de seguir em frente. Se nós erramos com alguém e sinceramente pedimos perdão e a pessoa não nos perdoou, fizemos a nossa parte. A pessoa agora que siga com remoendo aquilo. Porque se nós tentamos uma, duas, três, 10 vezes, não adianta. Vamos seguir em frente. Quando estiver pronta, vai acontecer. Como o nosso senador Publio Lento. Recordo-me que quando Lívia Lentulha foi ter com Pôncio Pilatos, fizeram uma trama e Publio Lentulus acreditou que a sua esposa estava tendo um caso com Pôncio Pilatos. Terminou o casamento, mas permitiu que morasse na mesma casa por mais de 15 anos. E a todo instante, Emmanuel narra no livro a vontade que ele tinha de correr para a esposa, abraçá-la, beijá-la, ter de novo com ela, ter o carinho, as conversas, o amor, só que logo em seguida deu orgulho, e ele não fazia isso, até o momento em que ela entrega sua vida a Jesus, e ele perde a segunda grande chance, não é verdade? Então, como espíritas, nós precisamos lembrar que nós falamos muito da morte. Eu me recordo quando eu era pequeno, tinha 8 anos, meu pai frequentava um centro. Eles estavam estudando a obra do André Luiz, nosso lar. Eu estava sentado na porta, porque não tinha evangelização na época. E uma pessoa falou assim: eu morria de medo quando eu era criança, que meu pai ficava falando de morte, morte, que os mortos voltam, eu não queria saber daquilo. E naquele instante eu fiquei apavorado. De como que os mortos vão voltar? Todos os filmes que nós tínhamos acesso naquela época, hoje mais fácil de filtrar, mas não, os mortos vão voltar, os espíritos vão pegar no meu pé gelado à noite, eu ficava desesperado. Mas eu aprendi com o tempo que a morte realmente é necessária. Não é nada mais do que uma passagem, uma transformação, uma mudança de estado. Só que essa mudança traz desconforto, tanto para quem fica, tanto para quem retorna ao plano espiritual. Então, se nós lemos que a morte não existe, se nós afirmamos que Allan Kardec matou a morte, está na hora de nós perdoarmos a Dona Morte, porque nós sabemos que ela irá nos visitar, seja nós ou seja alguém próximo de nós. Quantas vezes eu já cansei de ver pessoas irritadíssimas com Deus, porque aquela pessoa não podia morrer. Gente, morreu uma bênção. Imagina, não tenho que responder mais um bom dia no WhatsApp, obrigatório. Imagina, ai, não preciso pegar mais um metrô hoje, ai, eu posso subir aqui no ônibus e voando, ar-condicionado natural, tudo bonitinho. Tão melhor morrer, mas não tenhamos pressa. Vamos aproveitar aqui, porque aqui a gente tem como melhorar, não é verdade? Então eu falo isso, perdoar a morte, por quê? Porque é muito difícil encarar a despedida de um ser amado. Eu gostaria de trazer uma experiência minha particular, pedindo licença. Porque eu acho que quando a gente traz para o âmbito pessoal, fica mais fácil da gente entender. A troca de experiências é uma coisa notável, porque a pandemia separa um pouco. Provavelmente todos aqui conhecem alguém que se despediu na pandemia. Eu mesmo tive a minha avó. Minha avó, basicamente, ela me criou, porque minha mãe trabalhava o dia inteiro. Quando a pandemia estourou e fechou São Paulo, no dia 16 de março, dali a um mês a minha avó faleceu. Não foi de Covid, mas eu não pude me despedir dela. E não fiquei irado com Deus. Confesso do fundo do meu coração que não fiquei. Mas também não perdoei
o que aconteceu, da maneira como aconteceu. Porque dali a algum tempo eu entrei numa crise de depressão, não muito grave. Fiz o tratamento necessário com psiquiatras, com psicólogos, tive alta. E aí eu fiquei pensando, o que foi que me levou aqui? E aí eu percebi que a coisa que eu mais falo em palestra, que eu mais leio em livro espírita, eu não soube enfrentar. Por isso que eu digo, é difícil lição de perdoar. Nós temos a chance de perdoar até o último momento, mostrou Jesus. No último instante, no último suspiro, a frase dele foi: Pai, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. E nós ainda, sinceramente, não sabemos. Então, o anjo da misericórdia segue conosco. Eu sou uma pessoa afortunada, tenho 3 filhos, tenho 3 sobrinhos, e no último dia 12 de junho do ano passado, chegou um novo sobrinho. Seria o mais novo de todos. O meu filho, que é o mais novo da família, seria 4 anos mais velho que ele. Então ele chegou e era o mais, nem chegou, já era o mais mimado de todos. Nasceu no dia dos namorados. Minha esposa nem ficou brava que eu não dei flores, chocolate, nada. Corremos para o hospital e foi uma festa sem tamanho. E, curiosamente, nós voltamos a vê-lo durante quase as próximas 3 semanas, o que não é recomendável para um recém-nascido. Mas a situação fez com que nós cruzássemos com ele. Ele nasceu no dia 12 de junho, o meu aniversário no dia 21 de junho. E ele apareceu na minha casa. Não foi dirigindo ainda, como as crianças estão nascendo tudo muito rápido. E eu fiquei muito feliz, obviamente. No dia 24 é aniversário do meu outro sobrinho, 4 anos. E ele estava lá dentro. Eu falei: oh, que menino persistente. Que pais descolados levando criança para todo lado. No dia 29 de junho é aniversário do meu filho. Então foram de novo. Tiramos foto, como todo mundo gosta de tirar foto com o bebê. Mas dali a 2 dias, meus cunhados ligaram, contando que eles estavam no hospital. Havia aparecido uma mancha de sangue na fralda, eles correram no hospital, devido a uma pequena malformação no intestino, e eles necessitou fazer uma cirurgia no bebê. Ok, fez a cirurgia, ligou, o bebê está bem, está se recuperando bem. Mas dali na sexta-feira ele começou a ter febre, um pouco de febre, e o quadro começou a piorar. Seguiu-se de uma parada respiratória, algumas convulsões, e no sábado estávamos todos, isso desde a quinta-feira, com o coração completamente apertados, orando sem parar. Em especial, eu orei por todos. Por todos. Vejam, eu em especial, como se eu fosse melhor do que qualquer pessoa. Pois bem, no sábado, precisaram colocar ele numa hemodiálise. Não achavam uma coisa do seu tamanho. Acharam um hospital do outro lado de São Paulo, levaram, conseguiram, e ele começou a melhorar. Então, fomos dormir a deles. No domingo, eu estava passeando com meu filho, e por volta das 3 horas da tarde, eu fiz uma prece que eu me comovi as lágrimas. Pedi para todos os espíritos que vocês podem imaginar, para todos os santos, para todos os bispos, para todos os monges, importunei todo o céu. E às 6 horas da tarde, ligaram no hospital. Minha esposa atendeu o telefone e ela disse que o menino havia piorado. Foi necessário tirá-lo da hemodiálise e que não havia mais o que fazer. Tinha que esperar o coraçãozinho parar de bater e o sobrinho estava desencarnado. Com 20 dias de vida. Minha esposa, que é a irmã do cunhado, ela entrou em choque, se trocou, coloquei ela no carro, foi ao hospital, eu fiquei com meus filhos, dei a notícia a eles. E aquela noite eu não consegui orar. Fazia 1 ano e meio que a minha avó havia partido. Mas essa, todo o meu coração foi de sacanagem.
não merecia. Ninguém merece. Ninguém nunca merece isso. E quando eu fui deitar, meus filhos já dormiram, eu fui fazer um Pai Nosso. Eu não tinha realmente as condições de orar, de fazer uma prece para receber o meu sobrinho, para auxiliar meu cunhado, minha cunhada. Eu não tinha chão. Estou falando de mim, não do resto da família, que imagino vocês estavam completamente sem chão também. E eu fechei os olhos e comecei. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade. Pela primeira vez na minha vida, eu posso dizer que eu comecei a chorar diante de um Pai Nosso depois que eu disse essa frase. Seja feita a tua vontade. O mundo está essa bagunça porque seja feita a minha vontade. Mas seja feita a vontade do Pai, assim na terra como no céu. Quem era eu naquele instante para julgar o que estava acontecendo? Quem somos nós para decidir quem vive e quem morre? Nós não temos juízo para isso. Não sabemos os programas reencarnatórios. Ninguém nasce por acaso. Ninguém desencarna por acaso. Por isso que Jesus nos deixou todas as lições. E então, naquele instante que eu disse as palavras, seja feita a tua vontade, me senti leve, mais leve, comecei a chorar em mim. Acordei de madrugada, quando minha esposa retornou, seguimos os trâmites, meu sobrinho veio a desencarnar na terça-feira de madrugada, e passado 3 meses, um dia, minha filha perguntou como estava o prêmio dela. Eu falei, ele está no céu. Ele virou uma estrela? Eu falei, não, ninguém morre de estrela. A gente tem que ser sincero com as crianças. Então, a gente morre, vira espírito. Mas o espírito é ruim. Eu falei, calma, eu lembro o que eu imaginei. Espíritos são bons, espíritos não são gelados. Espíritos são quentinhos e eles vêm nos visitar por sonho. Quando a gente está triste, a gente pode orar. E desde aquele instante, todos os dias ela faz uma prece. Ela está aqui comigo hoje. Ela tem transtorno de déficit de atenção e hiperatividade severo. Mas os únicos momentos que ela para é para falar de Jesus ou do priminho. Isso tem me encantado de uma forma um pai verdadeiramente babão. Mas eu trago isso para vocês porque depois de 3 meses tive essa conversa com ela. Ela dormiu. E eu deitei na cama para dormir também. E confesso que fui deitar triste. Triste. Porque senti aquele vazio ainda. Então, fiz uma prece, fechei os olhos. E pela primeira vez na vida eu acordei e olhei para o lado e me vi dormindo. E percebi que minha esposa também dormia. E, por incrível que pareça, eu não morro. Era que nunca. E eu fiquei parado e achei aquilo estranho. Eu não sei se passaram 10 minutos, 10 horas ou 10 segundos. Mas eu senti dedos de criança na minha mão. E eu pensei, minhas filhas acordaram, uma delas. E quando eu olhei, eu só vi a mãozinha e uma voz. Titi, eu vivo. Então, eu trago essa experiência a vocês porque a morte não existe. Nós podemos passar por tudo nessa vida. As maiores dores da nossa vida certamente são as dores que irão ferir o nosso orgulho. Porque a morte é uma lei. Então vamos nos acostumar a falar da morte, da separação. Mas não vamos falar da morte como separação. Falemos da morte como separação e como um encontro depois. Porque se Deus é 100% bom e justo, Ele não vai separar os corações que se amam. Ele vai unir ainda mais. E o Espiritismo trouxe isso.
Allan Kardec não matou a morte. Ele nos deu a notícia de que continuaremos vivos com aqueles que nós amamos. Então vamos desculpar as discussões políticas. Vamos encerrar essa roda do mal que quer se instaurar nos dias de hoje. Sejamos nós os primeiros a silenciarmos, a não responder. Eu acredito nisso, que bom que você acredita. Mas eu acredito naquilo, que bom. E você? Ai, para mim está tudo certo. Já ouvi histórias de as pessoas chegavam no Chico Xavier e perguntavam qual é a melhor religião, ele falava, a sua. E é verdade. Não existe qual é a melhor religião. Existem as melhores atitudes. E Jesus demonstrou a definição de caridade, como a entendia Jesus, é basicamente o perdão. Não esqueçamos, bondade para com os outros, disposição para perdoar e, por fim, o perdão das ofensas. Muito obrigado. Mestre amado, todos juntos, aqueles que muitas vezes todos nós pedimos tanto para sermos perdoados, aqui estamos, Senhor, querendo envolver aquele que talvez nos tenha ofendido, sem a intenção de fazê-lo, o seu objetivo maior, envolvê-lo com o nosso pensamento de carinho, de amor, trazendo até ele o perdão para nós por não tê-lo compreendido. O perdão que lhe pedimos, Senhor, por tê-lo talvez ofendido, ao seu pedido de socorro sem compreendê-lo. Aqui estamos, Senhor, confessando-nos de nossas culpas. Queremos que eles nos perdoem, porque sabemos, Senhor, muitas vezes ofendemos muito mais do que ofensas que recebemos. Neste instante, Senhor, quando pedimos por socorro, ou queremos alcançar alguém, no minuto de silêncio, nós fazemos agora, num segundo de socorro. Senhor, ajuda-nos a compreender aquele que nos ofende. E te rogamos, Mestre, perdoa as nossas ofensas por não saber compreender teu Evangelho e segui-lo.